Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Democles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para o seguinte problema sobre porcentagem. Isaac pode comprar um carro e pagar 36 prestações iguais de R$ 480. Reais. Porém, se ele pagar à vista, terá um desconto de 10%. Qual é o preço do veículo à vista com desconto? Aí você tem os itens. Se você apoia esta iniciativa, já deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Uma maneira para abordar esse problema seria fazer o seguinte: já que Isaac pode comprar um carro e pagar 36 prestações iguais de R$ 480,00, multiplicando 36 vezes 480, a gente tem o valor total do carro a prazo. É isso que nós vamos fazer primeiramente. Vamos lá. Vamos multiplicar 36 vezes 480. 6 vezes 0 é 0, 6 vezes 8 é 48. Eu deixo 8 bem aqui e o 4 vem para cá. 6 vezes 4 é 24. 24 mais 4 dá 28. Eu escrevo aqui. Terminamos com 6, agora vamos trabalhar com 3. 3 vezes 0 é 0. Eu escrevo esse resultado no pé da coluna do 3. 3 vezes 8 é 24. Eu escrevo 4 do 24 aqui em seguida, mas o 2 vem para cá. 3 vezes 4 é 12. E 12 mais 2. É igual a 14. E eu escrevo bem aqui. A partir de agora é só fazer uma adição. 0 mais nada é 0. 8 mais 0 é 8. 8 mais 4 é 12. Eu deixo 2 do 12 aqui. O 1 um vem para cá. 1 um mais 2 é 3. 3 mais 4 é 7. Nada mais 1 um é igual a 1. Um. Isso significa que o valor total do carro a prazo é R$ 17.280. Vamos anotar. Eu acho que entendi, professor, 36 prestações iguais de 480 reais correspondem ao total de 17.280, né? Exatamente. Professor, então o item correto é o item A Calma porque a pergunta é: qual é o preço do veículo à vista com desconto? Ah Professor entendi a gente ainda tem que aplicar o desconto de 10% se ele for comprar o carro à vista, né? Exatamente. Então a gente deve calcular 10% de 17.280. Professor, mas eu não sei como fazer isso. Parece ser muito complicado. Existem várias técnicas. Uma técnica que eu ensino aqui no canal é multiplicar e depois dividir por 100%. Mas para calcular 10%, tem uma maneira ainda mais fácil: calcular 10% de um valor. Equivale a dividir esse valor por 10. Simples assim. Professor, posso usar essa técnica para qualquer porcentagem? Como assim? Por exemplo, professor, para calcular 20% de um valor é só dividir por 20? Não, isso não é verdade. Essa dica aqui só funciona para 10%. Para calcular 10% de um valor, você divide o valor por 10. Isso acontece porque 10% é o mesmo que 10 em cada 100. Simplificando essa fração por 10, vemos que 10% é o mesmo que um décimo, 1 um em cada 10. Então, para calcular 10%, basta dividir por 10. Mas já que estamos falando sobre 10%, um décimo é o mesmo que 0,1. Basta dividir 1 um por 10 e você vai ver que o resultado é 0,1. Então, 10% é 10 sobre 100, que é o mesmo que 1 sobre 10, que é o mesmo que 0,1. Todas essas formas são importantes. Tá? Para calcular 10% de um valor, por exemplo, você pode multiplicar o valor por 0,1. É uma maneira. Tá? Mas qual é a estratégia que eu estou utilizando aqui? Para calcular 10% de um valor, basta dividir esse valor por 10. Deixa eu apagar isso aqui. E agora vamos fazer esse cálculo. Dividir um número natural que termina em zero por 10 é muito fácil. Basta cortar o zerinho final do número com o zerinho final do 10 aqui. O que sobra é 1728 dividido por 1. E todo número dividido por 1 é ele mesmo. Então o resultado é 1728. Professor, eu acho que entendi calcular 10% de um valor é só dividir esse valor por 10. Exatamente, e essa dica só vale para 10%. Dividir um número natural terminado em zero por 10 é moleza, basta cortar o zerinho do número com o zerinho do 10. Sobra só um número dividido por 1, um que dá ele mesmo. Exatamente. Então 10% de 17.280 é 1.728. Na prática, basta tirar o zerinho. Professor, então para saber o valor que ele vai pagar à vista, basta pegar o valor total e subtrair R$ reais. Exatamente. Vamos fazer essa conta. reais, que é o valor total do carro, menos R$ que é o valor do desconto. Quanto que dá? Eu vou fazer essa subtração utilizando uma técnica especial. Veja se você conhece. Como aqui temos zero, bom, não dá para a gente tirar 8 de onde tem zero. Então, a gente coloca mais 10 aqui. 0 mais 10 é 10. 10 menos 8 é 2. Como a gente colocou mais 10 aqui, a gente coloca mais 1 aqui. Ó. Então, em vez de 2, imagine que tem um 3 aqui. 8 menos 3 dá 5. Aqui a gente não teve que colocar 10, né? Então, aqui a gente vai continuar normal com o 7. De onde tem 2, não dá para tirar 7. Então, a gente coloca mais 10 aqui. Ó. Em vez de 2, vamos trabalhar com 12. 12 menos 7 dá 5. Como a gente colocou mais 10 aqui, a gente coloca mais 1 aqui. Ó. Em vez de 1, vamos trabalhar com 2. 7 menos 2 é igual a 5. A gente não teve que colocar 10 aqui, então aqui continuamos com nada, com 0. 1 menos 0, 1. O resultado de 17.280 menos 1.728 é 15.552. Professor, não entendi. Foi nada, professor. Que conta de subtração foi essa que você fez? Essa técnica que eu utilizei, que é uma técnica mais antiga. Meu pai aprendeu assim, meu pai me ensinou assim. A técnica de pedir emprestado, que é a mais utilizada hoje em dia, na minha opinião, essa é a mais utilizada, a técnica de pedir emprestado, vai te fornecer o mesmo resultado. A vantagem dessa técnica que eu utilizei aqui, na minha opinião, é que você não precisa ficar riscando aqui o número que de cima, né, o minuendo, você não precisa ficar riscando o minuendo. Se você não entendeu a técnica que eu utilizei aqui, porque é um pouco mais antiga. Faça pedindo emprestado, você vai verificar que o resultado é o mesmo. Isto é, o resultado é 15.552 reais. E, portanto, o item correto é o item C de casa. Se você gostou desse vídeo, se ele te ajudou, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver. Se você quiser continuar praticando, resolva com cálculo mental. Quanto que é 10% de 230? Se você conseguir resolver, deixe um comentário com a sua resposta, eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau.